qual é a resposta certa? Os indivíduos subordinados a alguma família patrícia em Roma. Parece ser os patrícios, né? Ó, pela lógica. Clientes? Clientes não é, velho. Subordinados a alguma família patrícia em Roma. Os patrícios, galera? Plebeus? Ixi, tá meio dividido, eu vou pular, galera. Se ficar dividido, eu vou pular. Vocês juram que é 3? Não zoa não, pô. Game, pô. Pra gente ganhar uma juntos. Posso perguntar? Que pena. Você errou.